Vovô, vou chamar meu vovô pra brincar, gente. Aproveitar que ele tá em casa, chamar ele pra brincar comigo. Mas será que meu vovô tá vivo? Ele tá tão calado. Tá quieto aí faz um tempo. Vovô? Ô, vovô? Vovô? O que é isso? O que é isso? Alguém me socorre, me tira daqui, por favor.